Hoje quero conversar com você aqui sobre um hábito que mudou minha vida da água para o vinho, né? Um hábito que me deu mais inteligência, mais perspicácia, mais capacidade de atenção também, concentração e foco. Foi o hábito da leitura. Todo dia alguém me pergunta, né? Mateus, como é que eu faço para ficar mais inteligente? Mateus, como é que eu faço para ter mais atenção? Como é que eu faço para ter mais foco? Como é que eu faço para melhorar a memória? E a verdade é que só tem uma resposta. Leia. Leitura. A leitura te dá tudo isso. A leitura te dá inteligência, a leitura te dá foco, a leitura te dá memória, a leitura te faz expandir o imaginário, conhecer mais possibilidades humanas. E aqui no Brasil, pouca gente lê. Quase ninguém lê. O brasileiro às vezes até constrói uma biblioteca, mas entre construir uma biblioteca e ler os livros é uma coisa completamente diferente. Por quê? Porque a gente acha chato, né? O brasileiro em geral fala assim, ah, que coisa chata ler livro. Ainda a impressão adquirida da escola, né? Aqueles traumas da escola de ter que ler Brás Cubas com 10 anos de idade, né? E fazer várias questões nada a ver ali que a professora de literatura mandou fazer. Então assim, você fica achando que isso é ler. E não é, cara. Ler, basicamente, se eu posso resumir a coisa, é o seguinte. É você conseguir fazer o download da inteligência, da visão de mundo, de alguém muito mais capaz do que você, para sua cabeça. E poder pensar com aquelas palavras, com aquela visão a partir de então. Olha que coisa maravilhosa que é isso. Então você pode pegar, por exemplo, meu livro, A Arte da Aprovação. Você está estudando para um concurso ou um vestibular. Você não sabe como passar no concurso vestibular. Eu sei, eu passei em primeiro lugar. Você vai ler meu livro. A partir daquele momento, você fez o download do meu conhecimento para a sua cabeça. A partir de agora, você pode pensar com os meus pensamentos. Pode falar com as minhas palavras. Pode ver o mundo com os meus olhos. Aí você pode pegar um grande autor, né? Você vai lá e lê Shakespeare. E aí você agora está vendo aquelas situações humanas que o Shakespeare apresenta nas peças dele com os olhos dele, entendeu? Você está vendo o mundo com a cabeça do Shakespeare. Você está entendendo como Shakespeare entende. Aí você lê o Machado de Assis, que é muito bom, apesar da escola nos passar no momento errado, né? Quando você pega aí o Machado de Assis, quando você já é mais velho e lê, já tem uma bagagem literária, você descobre que é legal pra caramba, cara. E aí você lê Machado de Assis. O que acontece com você? Você fica mais inteligente, porque você agora está olhando o mundo com os olhos do bruxo do Cosme Velho. Você está olhando o mundo com os olhos do Machado de Assis. Então é assim que funciona. É assim que funciona. O livro, ele é, digamos assim, uma tecnologia de transferência de inteligência. E ele é o melhor meio para você conseguir mudar a tua vida da água para o vinho. Você quer ficar rico? Tem livro sobre como enriquecer. Você quer aprender a lidar melhor aí com as mulheres? Né? Você é tímido? Não tem, tem livro sobre isso, sobre sedução. Você quer ficar mais confiante? Tem livro sobre confiança. Você só quer conhecer novas possibilidades humanas e conseguir entender melhor o mundo? Leia literatura, grande literatura, literatura clássica, os grandes romances do século XIX. Você tá entendendo? Tem livro sobre tudo, cara. Tem livro até sobre como ler, né? Livro do Mortimer Adler, como ler livros. Tem livro sobre tudo, porque ele é uma tecnologia de transferência de inteligência. E esse foi o principal hábito que mudou a minha vida da água para o vinho. Em 2016, quando eu comecei a cultivar o hábito da leitura, eu posso dizer para você, eu era um vagabundo imprestável, não prestava para nada, não fazia nada de bom para ninguém. Meu pai me chamava para lavar o carro com ele, eu ia reclamando. Pedia ajuda para tirar as compras do carro, quando vinha do mercado eu estava reclamando. Eu não fazia nada, só queria ficar jogando. Às vezes deixava de tomar banho para jogar. E comecei a cultivar o hábito da leitura. E pouco a pouco aquilo foi me mudando de uma tal forma que eu passei a ter objetivos de vida, eu passei a ler o mundo com uma profundidade muito maior, sair daquele casulo de menino mimado que não quer fazer nada para ninguém, que não quer ser nada para ninguém, e comecei a ter, né, uma visão completamente diferente do qual era o sentido da minha vida. Eu gostaria que você experimentasse algo parecido, independente do que você está fazendo na vida hoje. Você é concurseiro, você é empreendedor, você está estudando para uma faculdade, comece a ler. E por onde eu recomendo que você comece? Comece a ler por aquilo que te interessa. Simples. Não adianta eu recomendar aqui para você um livro de ficção em específico que talvez você não goste. Não adianta eu recomendar para você um livro, né, de informacional, né, de desenvolvimento pessoal, ou um livro de formação que talvez não seja de um assunto que te interessa. Então você começa por onde você está. Né? Você procura um livro que trata de um assunto que está te atormentando aí, que você quer aprender. Eu sempre recomendo o seguinte, faça duas leituras mais ou menos simultâneas. Uma leitura sobre um problema concreto que você quer resolver na sua vida e uma leitura de literatura, não uma história que te prenda. Você vai procurar os livros. Pô. Você abre o livro lá, lê durante 10 minutos. Se a leitura não te prendeu, fecha e vai para outro. Até você encontrar um que a leitura te prenda.
Quando a leitura te fisgar, você não vai mais conseguir fechar o livro. Ótimo, aí você começou a brincadeira. E ao mesmo tempo, por que você vai pegar um outro livro sobre um problema específico que você está passando na vida também? Porque isso te ajuda a prender a atenção, né? Você percebe que você está fazendo algo de verdadeiramente útil, porque conforme você vai encontrando soluções e vai aplicando essas soluções na sua vida, você vai percebendo que elas, que a sua vida vai mudando, né? E você fala, caramba, né? Isso é bom. Então você tem que ter também essa dimensão prática. Leia um livro de literatura, um livro prático, um livro que te ajude a mudar algo que você precisa mudar hoje. E se é o teu caso aí de estudar para concurso, para vestibular, eu te recomendo para ler o meu livro, A Arte da Aprovação. Você vai encontrar o link aqui embaixo na descrição, ok? Forte abraço para você, fica com Deus, até o próximo vídeo.